Clara, todos pensam que a voz me está morta. Não morri pro mundo. Mas voz me ser não é nenhum fantasma, eu posso ver. Posso ver que é de carne e osso, Clara. Eu tentei voltar a viver entre as pessoas. Mas não pude. Eu não suporto mais os sentimentos. As paixões, os ciúmes. Eu gosto de voz me ser, Clara. Só o senhor quis me fazer bem. Bem de verdade. Mas não conte a ninguém que eu estou vivo. Será nosso segredo. Posso vir cá falar com a Vasmecê? Quando quiser. Mas como farei para encontrá-la? Eu encontrarei, senhor.